gente, aqui é a Fernanda Figueira, do Pinup, e eu tô aqui com o Thiago Ribeiro, dono e proprietário da Circus Acrospox em Brasília e dos nossos corações. I was listening to the ocean. I saw face in the sand, but when I picked it up, then it vanished away from my hands. Done. I had a dream I was seven. Fala um pouquinho sobre você. Eu sou mineiro, moro em Brasília há 7 anos. Sou acrobata aerialista, circense, há 7 anos. E recentemente, há 2 anos, eu ingressei no pole. Hoje eu sou professor de pole, de acrobacia aérea, de circo, do jeito que vocês preferirem chamar. Então, tecido, lira, cubo acrobático. Meu Deus. E eu sou um dos fundadores da Circus Acroesportes, que é uma academia de acroesportes localizada em Brasília. E desde que você entrou nesse universo, né, dos aéreos e do pole dance, fala um pouquinho sobre o que você sentiu assim, pra você, tipo, qual foi a mudança na sua vida e se você percebe também alguma mudança na vida dos seus alunos e como é isso no dia a dia. A mudança é completa. Em termos do circo, eu senti uma mudança muito grande de qualidade de vida, uma mudança no meu corpo muito grande, uma mudança em termos de disposição, de ânimo, de querer estar ativo, fazendo atividades físicas, porque é uma coisa legal de se fazer, não é apenas estar numa academia puxando ferro. E quando eu comecei no pole, eu tive esse mesmo conceito, porém eu acrescentei a questão de autoestima, de aceitação, então o pole veio complementar aquilo que o circo já me oferecia. Então é uma coisa bem bacana e que eu sinto isso nos meus alunos. Então é uma mudança enorme e muito rápida. Agora até subiu no salto, né, também? Agora até no salto. Agora a gente pega o salto, leva pro circo e junta tudo. Faz acrobacia com salto. Com tudo que você pode imaginar. Só para fechar, se você pudesse deixar um recado para a galera aí que faz dança e circo e pole, ou que não faz, que recado você deixaria para as pessoas? Pode deixar qualquer coisa que você queira falar, assim como uma mensagem final. Para quem faz, vamos buscar nos desafiar cada vez mais, procurar coisas diferentes, treinos diferentes, evoluir naquilo que a gente está fazendo, sempre procurar dessa forma e tentar sair da nossa zona de conforto, tentar explorar vertentes até então que não são tão conhecidas ou algo do tipo. Pra quem não faz, bora fazer, galera. Bora se aventurar, que vocês não vão se arrepender, não. É muito bacana. Gente, esse foi o Thiago Ribeiro. Ah. Amamos. Yeah. Muito obrigada por estar aqui no canal conosco. Todo suado pós-workshop. Bom, gente, esse sempre. Suor aqui é porque eu tava dando aula, tá? Beijo, galera. Beijo. To myself.